Salve galera, sejam mais bem-vindos a mais um vídeo do canal Bel Jogo, onde eu trago pra vocês a primeira hora de Everdream Valley, galera. Um novo game que saiu algumas semanas aí pra todas as plataformas, que é estilo Stardew Valley, tá gente? Porém, ele é totalmente em 3D e tem algumas coisas com magia também inseridas no jogo. Então vem comigo conferir e também depois já deixa teu comentário se você curte jogos nesse estilo, tá gente? Não joguei o game ainda, minha primeira experiência com ele. Vamos então dar aqui um novo jogo. Muitas aventuras esperam por você. Você pode pastorear mais animais de uma vez. Ah, beleza, já tem aqui o nome do meu personagem, que vai ser o Abel, né gente? Já gostei que é bonitinha a musiquinha, já gostei da musiquinha de fundo, ó, gente. Temos aqui o estilo de cabeça, quadrada, uma redonda aqui, ó, que nem a minha ovalzinha aí, ó. Tá bonita assim, show de bola. Temos aqui o tipo de orelha, padrão essa daqui. O tipo de cabelo, nós temos alguns cabelos aqui que a gente pode estar colocando no nosso personagem. Esse daqui com o cocuruto ali atrás, não, assim, esse aqui ficou bonito. O nariz, gente, nariz padrãozinho, cadê meu nariz batata assim, ó? Batatinha? Não tanto assim, ó. Assim tá top. A cor da pele, gente, tem aqui, então, várias que você escolher. Sobrancelha, olhos... os olhos estão um pouquinho mais alegre aí, né, gente? Aí, olhão aí, ó. Aí, beleza. Marcas faciais. É só marcas mesmo, não tem barba, gente. E boca também, que temos alguns tipos de boca pra escolher. Eu não sei se eu não vi, mas eu acho que não tem... Como escolher a cor... Ah, aqui, a cor do cabelo, Abel. Aí, agora sim, ó. Agora tá bonito. Tá bonito aí, ó. Zureião. E bora lá, vamos pra gameplay agora. Tô bem curioso pra ver como vai ser esse jogo. Alguns vídeos dele, mas não me aprofundei muito, não. Jogo super bonitinho. Aí, ó. Bom, cá estamos. Mas já, só tem árvores aqui. Nossa, não exagere. Atrás daquela colina fica o celeiro e a casa dos avós. E aqui estão, besouros e borboletas. Vamos lá, não faça essa cara. Olha, a vovó está vindo nos cumprimentar. Oh, queridos. Bom dia, mãe. Bom dia, vovó. Ah, que cara é essa, hein? Não está feliz de passar as férias com seus avós? Sim, mas queria que minha mãe e meu pai também ficassem. Ah, ele vai ficar sozinho com a avó dele, ó. Beleza, vai ter que trabalhar. Vamos lá, se anima aí, piá. Tantas coisas interessantes para fazer na fazenda que você vai esquecer essa tristeza rapidinho. Eita! Fazenda parece um tanto diferente do que eu me lembrava. Você está falando do matagal e da cerca quebrada? E das garrafas e dos jornais? Ah! E o que aconteceu com o galinheiro e a casa da árvore? Bom, foi um ano difícil. Pelo jeito aqui tá tudo destruído, né? Principalmente para a nossa fazenda, pois o vovô e eu ficamos um bom tempo fora do resort para idosos. Felizmente nossa ausência custou caro e deixou a fazenda nesse estado. Lá vamos nós ter que revitalizar a fazenda, né? Ah, baguncinha, animais soltando, vamos arrumar tudo, beleza. Ah, o ar livrou ninguém, tem a razão, mãe. Ah, o guri quer fugir já do trabalho, tá vendo ali, né? Olha a hora, já vazou, ó. Tchau, moleque, boa diversão. Beleza, vamos ver quais são a primeira missão aqui. Beleza, então a gente chegou na casa da nossa avó. A gente tem que restaurar. Olha, jogo bonito. Tem lata no chão aí, vou pegar, ó. Lembrando então, galera, tem também pro Nintendo Switch, PS4, PS5, Xbox, tá? Então todas as plataformas tem ele. Steam, eu tô jogando na Steam, tá? Tô jogando com teclado e mouse, mas eu até acredito que uma experiência mais bacana desse jogo seja com controle. Aí, ó. Como o minimapa funciona? O minimapa se encontra no canto inferior esquerdo, ele marca os lugares e personagens. Durante o jogo, procure por marcadores amarelos. Eles indicam uma tarefa ou diálogo. Beleza. Onde encontro os tutoriais, muita informação, certo? É porque sempre tem algo para se fazer no Everdream Valley. Mas não se preocupe, se quiser voltar a qualquer dos tutoriais, basta olhar no menu e apertar Tab. Beleza, gente, o jogo tá bonito, ó. Quero pegar isso aqui? Não, não posso. Fale com seu avô. Com a sua avó. Ah, em seu hotel... Nossa, tem uma... Ah, só a latinha que eu peguei no chão, ó. Cadê a minha avó? Vovó! Ah, tá marcada no mapa, acho que estão por aqui, ó. Esse matagal que você pode configurar, tá, gente? Botar menos, mais. Quanto seu avô? Aí, ó. Ao acionar o botão X, você pode correr mais rápido. Correr consome vigor. Se usar todo seu vigor, não poderá correr rápido. Beleza. Entendi. Ô, velho. E aí, vovô? Peguei uma coisa no chão, sem querer. Parabéns, completei a missão. Que essa cara triste, não está curtindo essas férias? Estou sim. Mas minha mãe e meu pai devem estar aqui também. Bom, infelizmente, eles não puderam deixar o trabalho para trás. Mas garanto que você vai ter bastante companhia aqui. Já que você diz, tem uma sugestão pra mim. Olha, animal perdido com o mercador.
Beleza. Ah, ó, tem cachorro abandonado até aqui, gente. Bem, vamos lá. Martelo e machado. Você pode usar o machado para cortar madeira ou destruir coisas. Para destruir algo, como uma cerca, use o machado nela. Da mesma maneira, prepare-se para coletar madeira. Se a madeira não caiu da árvore após acertá-la, significa que você vai cortá-la por completo após um tempo. Dentro de 3 dias, a árvore será regenerada e você poderá coletar madeira dela novamente. Show de bola. Conserte o galinheiro. Eu ganhei aqui, ó. Olha, machadinho. Vamos cortar já aqui, ó. Aí, ó, já cortei. O que, que é isso aqui? Cortar no F, ó. Aí, ó. Você obteve 3 madeiras. Aí, quando chega no vermelho, o que acontece? Nada. Ah, ela cai e quebra tudo, ó. Balançar. Ah, ele dá um corte. Que estranho, ó. Ó, cachorro! Mal, gato, na verdade, Abel. Tô chegando com a beleza, né? Aquelas árvores parecem macieiras. Ah, entendi. Por isso que é balançar. A gente pode aqui balançar ela. Quer ver? Aqui as maçãs. Vamos lá. Não. Não. Que F? Aqui, ó. Não, não dá, não. Aí, ó. Já caiu, ó. Beleza. Agora temos bastante maçãs. Você obteve 7 maçãs. Deixa eu só... Acho que o V5 que tá habilitado, gente. O V5 é uma coisa que precisa atualizar aqui. V5 não. Tá desabilitado. Suavização. Aplicar. Oclusão no ambiente. Aí. Beleza. Tem um negócio de leite aqui. Eu não vou pegar agora, gente. Não vejo necessidade. Conserte o galinheiro. Vamos ver onde é que tá o galinheiro aqui no mapa? Aparentemente ele deve estar aqui pra trás, ó. Jogo bonito! Ah, principalmente eu vou precisar madeira pra arrumar o galinheiro. Aqui é a casa. Vamos abrir um mapinha pra ver como é que é? Aqui tem a vovó. Não, não achei o galinheiro ainda. Ah, posso colocar o marcador também. Aí, ó. E remover... Como é que eu posso remover ele? Beleza, botei o marcador ali. Ah, lá tá o galinheiro, gente. Eu acho que arruma com o martelo. É um martelo já dos bons. Aí, ó, vamos lá. F para consertar. Missão concluída. Consertando o galinheiro. Número de galinheiro, de galinha, 0. Vamos pegar essas madeiras aqui. Pra limpar o ambiente, né, gente? Tá bem sujo aqui. Quebra tudo. A galinha, tô vendo uma de galinha. Vocês estão ouvindo também? Muito lixo aqui no chão. Aí, a galinha. Tô vendo a galinha. O que, que eu faço com ela? Dá pra pegar? Ah, peguei a galinha na mão, gente, ó. E joguei ela no chão de novo. Pega a galinha. Será que eu consigo botar ela no galinheiro? Ó. Marque missões no diário. Aí, ó. Total, uma galinha. Ah, que easy. Isso é muito bom. Vou ter que dar comida pra ela. Segure pra acariciar, ó. Tá aí, vamos ver o que rola. É minha. Nossa, quanto lixo, gente. Quanto lixo eu tenho aqui. Vamos lá. Quebra aí. Vamos limpar o galinheiro aí. Galinha não merece ficar nesse lugar sujo, não. Olha lá, ó. Ele quer falar comigo de novo. Ô, arrumei o galinheiro aí, vô. Ah, é o banho. Ih, desculpa. Não é isso que eu queria fazer, não. Galinheiro, animais. Sobre galinheiro. Galinheiro consertado. Excelente trabalho. Mais uma tarefa, encontre as galinhas que viviam no galinheiro. Ontem à noite alguém entrou na fazenda, assustou as galinhas e destruiu a casa delas. Os arbustos da fazenda. Ah, uma espada de madeira. Arbustos, ó. Você pode mudar de roupa quando quiser. Para isso, entre no menu de seleção e selecione a aba de roupas. Você pode encontrar ou comprar roupas, além de poder costurar com base em modelos. Que legal. Apesar da origem das roupas, todas elas vão parar nesse lugar. Que legal, ainda pra costurar também. Beleza. Animais. Bom trabalho, mas é mais tão parecendo a fazenda. Nem todos são iguais. Diferentes pequenos com uma quantidade de chifres ou membros. Raça específica de galinha da ovos é de uma vaca leite. Legal. Tem vários tipos de animais dentro do... Várias galinhas, ó. Novo item disponível, Atlas Animal. Vamos ver aqui nas roupas, ó. Então ele me deu o quê? Ele me deu roupa dos Estados Unidos aqui. Estados Unidos! Pernas, botas, meia. Ah, acho que é roupa... Não. Conquista as roupas. Vamos lá. Bugou, gente. Nunca mais vou conseguir mudar minha roupa agora. Ha! Para com isso aí, ó. Olha um agagão aqui, ó. Meia, ó. Tem de pés calças, tem a meinha aqui. Então volta. Botas tem o tipo aqui. Ah, o macacão é perna.
Aparentemente não tem vantagem nenhuma, é só o macacão mesmo pra gente estar usando. É só questão estética, gente. Encontre todas as galinhas e traga para o galinheiro. Diz que falta três, né, gente? Espero que contou a que eu peguei. Diz que uma espada de... meu inventário. Ah, aqui, ó. Aqui tá a espada. Deixa eu tirar essas coisas aqui que eu acho que não vão ser necessárias. Pô, água, jornal e papel. Então, vamos lá. Machado no 2, martelo no 3. Espada pode ser aqui no 4 mesmo. Aí ajuda nas moitas. As moitinhas dá pra dar a espadada. Legal, jogabilidade bem fluida. Galinha! Opa, acho que aqui eu vi uma, não? Não. Opa! Ah, como obter mais vigor? A barra que circula o minimap é o seu nível de vigor. Se ficar vermelha, você precisa esperar ela se recuperar para correr de novo. Você pode aumentar seu nível de vigor máximo comendo frutas ou comida. Ela também pode ser reduzida se você for picado por uma abelha e sofrer outro acidente. Legal. Cadê a abelha? Tô... ah, tô vendo lá, vermelhinho, gente. Vamos comer um negócio pra ver como é que é? Comer aqui, vamos consumir. Ah, lá, nossa, aumentou mesmo. Ela é o máximo que eu consegui, então vamos lá. Não tô vendo a galinha, não. No J a gente tem os objetivos. Coletor de galinhas. Deixa eu pegar de volta aquela que tá ali na frente, se ela vai contar. Aí, acho que eu tô vendo uma galinha aqui ou uma pedra, não sei. É uma pedra. Parecia uma galinha de longe, né, gente? Aí, ó, tem muita planta aqui. O que, que é aquilo ali? Um gatinho. Tem visão, não tem. Só terceira pessoa, né, gente, que é um jogo de plantação. Você pode plantar, construir várias coisas também no jogo. Mais pra frente, óbvio, né, gente? Vou pegar a minha espadinha. Tô vendo algo lá. Ah, é a vovó. Deixa eu falar com ela. Por que ele não tá correndo? Você consumiu estamina? Não. Ah, agora foi. Ó, galinha, achei, achei. Pra cá. Ô, vovó, vem cá, achei a galinha aí, mas... cadê? O que você vai me dar de missão aí, ó? Ah, não consigo pegar ela. Tem várias árvores frutíferas atrás da casa. Por que não temos mais delas? É um pomar antigo, Chuchu. Era bem maior antes e tinha tanta fruta que costumávamos levar para a cidade para vender. Felizmente, a maioria das árvores morreu de velhice e falta d'água. Se quiser, tente restaurar o pomar a sua antiga glória. Eu começaria cortando as árvores velhas. Em algum lugar do vale, você com certeza vai encontrar árvores frutíferas selvagens. Você pode desenterrá-las com uma pá e plantá-las no pomar. Legal. Às vezes, ao receber uma tarefa, círculos laranjas grandes aparecerão no minimapa. A presença deles indica que você sabe apenas aproximadamente o local do objetivo. Objeto, pessoa, local onde precisa chegar pode estar em qualquer lugar da zona. Entendi. Cadê a galinha? Vem cá. Tem que levar a galinha agora? Lá de volta pro... olha lá. Ah, essa é que eu tinha pego já. Não sei se contou, mas vamos ver. Aí, ó. Contou uma, ó. Tem que achar as outras duas agora. E temos que ir no pomar desenterrar. Deixa eu ver se eu ganhei uma pá. Não ganhei uma pá da vovó, não. Deixa eu pegar uma pá dela. Ô, vovó. Vem pra me dar uma pá. Eu tô com um monte de galho aqui, ó. Piscória, mato, pasto. Ah, dá pra vender também. Dá pra vender. Aí vai, sai daqui. E as pedras? Será que eu coleto ou tenho que chutar? É. Você tem uma nova missão. Coletar galinhas. Beleza. Ah, posso rastrear, ó, gente. Vem aqui e aperta F. Beleza, estou rastreando a minha missão. Só que é óbvio, como eu não sei onde estão as galinhas. Cadê vocês, galinhas? Uma arvorezinha. Tem um gato, eu não sei o que eu faço com o gato, ó. Deixa eu ver. O gato foge de mim, ó. Não gosta de mim, não. Gato, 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 gato. Não esteja muito longe, não. Uma vareta. Pega a vareta das árvores também. Sem vigor, ó. Tanto usar ali. Daí a gente pode comer uma frutinha aqui, ó. Consumir. Show de bola. Vamos dar uma vasculhada aqui. Que nós temos. Mais um monte de lixo, ó. Pega tudo essas latas. Opa, que isso? Frutinhas, ó. Não sei o que que era, mas peguei. Parece ter mais. Que é galho mesmo. Coletar, balançar.
gato tá ali bem louco, ó. Que vem aqui, ó. Eu tô cheio de frutinha lá, ó. Vários itens. Ah, ali, achei outra galinha. Haha, safada. Que pedra estranha. Vendo a galinha aqui, ó. Vem, galinha. Popó, nada. Vamos levar lá de volta. Ah, aqui é o pomar, ó, gente. Do círculo que a gente falou, ó. 3 de 5. Corte árvores mortas e arbustos no pomar. Ah, essa área aqui. Entendi. Beleza. É legal, gente. Dá pra ver que o cenário do jogo é bem grande. Não é aquele cenário limitadinho, que nem no Stardew Valley. Isso é bacana demais pra nós. E galinha, ó. Tá botando... Vai lá, vai lá. Boa, galinha. Vou chegar aqui no pomar. Tem um negócio eles mostrando pra comer. Comer. O que que é isso? Opa, tem coisa aqui. Pera aí. Ah, um forno aqui, gente, ó. Pra arrumar o forno, será? Acho que eu vou precisar de pedra pra arrumar o forno. Meu, pior que tava escondido mesmo, né? Vocês tinham visto? Posso que não. Segure para consertar. Faltando duas madeiras. Hã? Como assim? Vamos arranjar agora aqui, ó. Cadê o meu... Deixa eu comer a frutinha. Que é isso aqui? A comida aí, ó. Apertando o botão pra cortar, mas pra cortar não é automático, não. É o F daí. Aí. Pega tudo. Agora a gente vai consertar aqui, ó. Aí. Ah, é um fogão, não é um forno. Tem um carrinho de mão. Para! Aqui é as moitinhas que a gente tem que cortar. Vamos cortar ela? Não, essas... Ah, essas aqui, eu acho. Aí, cortei. Plante novas árvores frutíferas no pomar. Não sei como plantar ainda. Ah, pá, aqui, olha pá, ó. Ah, belão. Que é isso aqui, ó? Parece que tem algo enterrado aqui. Já peguei uma pá aqui pra nós. Deixa eu guardar aqui. Pazinha. Show de bola, isso aqui eu não quero, não. Falta picareta agora. Com a pá você pode replantar as plantas e desenterrar coisas que estão embaixo da pedras, de pedras com um X. Para isso, pegue a pá na sua mão e clique com o botão F. Beleza. Aqui parece ter coisa, ó, gente. Não parece? Parece, mas não tem. Eu tenho que achar plantas frutíferas. Cavar. Plante novas árvores. É que aqui eu já conto pro mar, né? Ou não. Vamos dar uma banda pra cá. Ver se a gente acha talvez até a outra galinha. E já vamos ver se a gente acha alguma... Se já acha alguma árvore frutífera pra gente trazer de longe. Realmente elas ficam no menu. Aí. Não. Opa! Tem alguma coisa pra cá. Tem as pedras diferentes, ó. O que é isso aqui? Esse lugar tem potencial. Só umas horas de trabalho e você vai ficar maravilhoso. Ah, que legal. Já tá vendo os locais que dá pra construir, fazer coisas legais. Quebra aí. Opa, semente? O que é isso? Não sei o que é. Peguei. O que tem atirado no chão? Margarida, vareta... Pegar esse lixo... Eu acho que esses lixos aqui a gente pode depois transformar em algo útil. Reciclar eles. Parece que teve a festa aqui. Ué, chutei. Aqui, ó. Aqui tem uma árvore, gente. Vamos cavar ela? É uma macieira. Peguei. Ah, tá brincando. Aí, agora peguei. Árvore verde. Aí, uma cereja... E mais uma cereja. Come uma frutinha aí. Tem uma barrinha ali. Ah, olha que legal. Meio que da hora, gente. Agora tem que achar mais alguma coisa frutífera. Tem mais semente aqui, ó. Mais lixo. Vamos recolher tudo. Tem que plantar, mas eu tenho que primeiro achar. Tentando ver. As galinhas foram longe, gente. Caramba. As galinhas foram ao mundo. Aqui tem algumas coisas. Ah, ali, árvore frutífera, galera, achei. Acho que pode ser moita, né? Achei que pode, vamos descobrir agora. Aí, ó. Amora. Amorinha. Amorinha. Ah, aqui, ó. O que é isso aqui? Ameixa, árvore de ameixa, gente. Que da hora. Vou trazer pra mais perto. E esses cogumelos pra pegar? Não, dá pra pegar tudo que tem. Falta nós achar uma picaretinha agora. Picaretinha topzera pra farmar essas pedras. Pasta a gente usa pras vacas, pelo que eu entendi.
Bichinho ali não. É uma pedra. Tô de olho aberto pra ver se eu vejo alguma galinha. Ah, botão direito tinha as coisas da tela, ó. Acabei de descobrir isso agora. Vamos dar uma bandinha e ver o que tem pra esse lado. Deixa eu ver o mapa aqui. Meio, olha o tamanho do mapa, gente. Caramba, nossa senhora. Onde é que eu vi o gato? Onde é que eu tô, caramba? Ah, eu tô aqui, né? Não. Ah, eu sou esse pontinho. Nossa, gente. É gigante o mapa. É gigante e ele é aberto, não tem aquelas limitações. Opa, que isso? É um pato. O que é isso aqui? Peraí, tem coisa diferente aqui. Ah, pedra com X. Será que dá pra cavar? Oh, o pato bateu! Estou me sentindo bem mal, talvez minha avó possa me ajudar. Ô, oh, pato safado. Plantar sementes. Sai fora, sai fora! O pato tá vindo de novo, gente. Corre do pato. Acho que eu tomei dano do pato, algo desse tipo. Vou voltar então pra nossa fazendinha e vamos plantar o que a gente pegou. O gato tá aí, ó. O gato tá dando ban, né? São os animais abandonados que ele falou. Ó, as borboletas, tudo dá pra pegar também. Ele tem uma pegada de Animal Crossing, gente, também, que tem no Nintendo. E tem essa pegada de você costurar, fazer sua própria casinha, seus móveis. Ele tem também essa pegada, dá pra notar nitidamente. Falar com a minha avó que o pato me bateu. Ô, vó! Pato me bateu, vó! Pato safado! Me ajuda aí, me dá uma bandagem, sei lá. Fala comigo. Ai! Nossa, doçura, algum inseto ou ganso deve ter picado. É um ganso! Vou cuidar de você agora, ó, com pressa. Receita. Beleza, campo de flores. Tem algo no vale que parece um... Ó, aprendi curativo, gente. Um band-aid. Tem algo no vale que parece um campo de flores incompleto. Se algo se parece com um campo de flores incompleto, provavelmente é porque é um campo de flores incompleto. Mas a vovó é muito sábia. Quando eu era mais jovem, me aventurava muito em partes diferentes do vale. Das minhas flores, legumes e minhas de frutas. Entendi. Ah, beleza, ó. Entendi. Tem locais que ela plantou e tal. Se a gente der continuidade... O que é isso aqui? É a vara de pesca? Vou pegar a vara de pesca. É impressão minha. Brinquedo pra gato. Gato safado. Agora quero ver se resistir, gato. Duvido que vai resistir um brinquedo de gato. Cadê o negócio? É aqui, gente. Vamos plantar mais umas árvores? Aqui, ó. Plantar. Beleza. Plantar. Árvorezinha pequenininha. Não tem snap, né, gente? Plantar. O que é isso aqui? É uma árvore normal, eu acho. Esse eu não quero. Vamos... Ó, levantar brinquedo. Pera aí. Apareceu isso aqui, ó. Não sei o que é, gente, ó. Apareceu aqui, ó. Quando eu peguei o negócio do bichinho. Eu peguei mais uma árvore de ameixa, não peguei? Árvore de ameixa e você é uma árvore normal. E uma árvore de amora também. Vamos lá. Vamos plantar tudo. Aqui, ó. Aqui. Plantei. E agora vamos plantar as árvorezinhas. Colocar. Dá pra colocar? Acho que bugou. Ah, não. Tem que ser árvore, gente, ó. A minha vida está recuperando. Não sei por quê. Tem que ser árvore mesmo. Não pode ser planta. E tem essa árvore verde, que é isso aqui. Groselha. Groselha. Shift mover para o baú, mover item, organizar inventário por tipos. Ah, olha aí. Obrigado. Obrigado por isso, jogo. Então a gente precisa achar mais uma árvore. A moitinha não contou. Jogo malvado. Tá uma planta diferente pra lá. Vamos ver o que tem pra cá. Uma direção que parece ter um lago. Se eu ver o gato, eu já chamo no brinquedo de gato. Até parece ter um... Ó, tem uma... Tem um local correto pra estar usando. Tcharam. Plantas... Fazendo uma árvore frutífera. Que isso, é galho, né, gente? São as missões iniciais aqui. Pra gente estar aprendendo como faz as coisas. Daqui a pouco a gente provavelmente vai plantar. Opa! O que é isso aqui? Ah, é uma moita. Parecia algo diferente, mas não é. Tô tentando achar alguma coisa frutífera. Tem um laguinho. Será que ele nada, gente? Vamos descobrir agora.
Ah, enlonado, ó. Ele não atravessa a água. Up. Vi alguma coisa. Nada aqui. Vamos lá. Sobe. Ah, tá, entendi. Eu tô sem estamina. As árvores velhas aqui. Nossa, o tamanho daquela arvorezona lá. Uma moitinha. Bom, parece que aquela árvore lá na frente é frutífera. Vamos chegar mais perto pra ver. Não. Nossa, que bonito esse lugar, gente. Uma raiz ali, vem o pato. Eu aprendi um negócio de craft, né, que é o crafito. Ah, acho que eu não tenho ainda. Animais, ó. Fotos? É, era pra tirar foto dos animais. Então, uma arvorezona, mas não é, né, retirável, óbvio. Ela é muito grande. Opa, o que é aquilo ali embaixo? Plantação? Achei a plantação aqui embaixo. E a pedra é diferente, acho que lá eu vou cavar. Essa pedra tá muito diferentona, hein? Chutei. Não ganhei nada. E aí, o que que nós tem aqui? Opa! Ah, é uma mercadora, provavelmente. Deixa eu ver. Fala comigo, meu! Como posso ajudar? É possível comprar e vender itens no vendedor. Às vezes o vendedor terá tarefas para você. Completá-las reduz os preços na loja e abre oportunidade de vender animais. Visite o vendedor periodicamente para ver quais coisas novas ele pode te oferecer. Interessante. O que que eu vou vender? Ó, a Amora tá valendo a grana, gente. Aí, ó. Vou vender tudo mesmo, Amora. 50 pila eu já tenho, caramba. Junça. Vou vender tudo também aí, ó. Caramba, tô... O que que ele tem para comprar? Atlas Animal, que eu já tenho. Ah, ele tem cura... 400... Vale nada, gente. Achei que valia alguma coisa. Vale nada, ó. Tô com 142. O bagulho custa 400. 15 curativo. Uma pá. É, ele não tem muita coisa pra vender, não, meu. Vai fazer as coisas mais legais pra mim. Ele tá bem... Pouca coisa. Faltou não vir uma galinha. A galinha mostra no mapa? Deixa eu ver. Não, porque ela tá escondida, né, Abel? Faz todo sentido. Ó. Faz todo sentido. O que é essa árvore aqui diferente? Ah, pode ser uma árvore de... Uma ameixa. Ah, boa, Abel. Nunca mais. O que é isso? E tem a pedra. Tem a pedra também com um ponto, ó. Voltando. Tecla Q, a gente desequipa o item que a gente tá usando. Ah, beleza. Aí ele não aparece mais ali. Não tem nada. Opa, eu vi galinha. Tô ouvindo galinha. Vocês ouviram daí? Ah, cadê a galinha? Era pra lá, então. Eu juro que eu ouvi o popó. Pra esse lado. Ah, safadinha. Ah, foge nada. Bora levar você pra finalizar mais a missão. Eu só ouvi o pop, pop, pop. A plantaçãozinha de tomate aqui, ó. É, tá tudo meio quebrado mesmo, ó. Aqui a gente pode estar plantando. Ah, aqui um balde. Ah, liguei, vou precisar já. Já vem pegar você. E tem um poço ali pra arrumar. Não, tem muita coisa pra arrumar aqui, ó. Tem um moinho. Ah, tá, eu perdi o galinheiro? Não, tá lá. Corte as árvores. Tem que plantar mais uma árvore ali em cima. Ah, já temos novas missões. Dá pra ver que as missões não são lineares. A gente pode estar fazendo elas. Não na ordem exata, na ordem que a gente achar melhor. Beleza. Missão concluída. Coletor de galinhas. Recebeu uma receita para galinheiro. E recebi também um laço azul. E aí, vó? Tudo muito caro. Quanto mais mercador precisa te deslocar para pegar as mercadorias e quanto menos concorrência tiver, maiores serão os preços na loja dele. Mas onde consigo dinheiro para tudo isso? Vendendo colheitas, claro, porém a maioria das mercadorias que o mercador vende está disponível de graça no vale. Ah, entendi. Ah, então ela falou que quase tudo que ele vende a gente consegue encontrar também, porém nem tudo é fácil. Deixa eu plantar minha ameixeira para completar mais um objetivo. Cadê o... Aqui mesmo, né? É aqui mesmo. Vem cá.
botou errado. Aí, rejuvenescendo o pomar antigo. Novo item disponível no mercador, chapéu de capitão. Legal, conforme você vai completando as missões, você libera novos itens aí pra estar usando o seu personagem. Vai pegar o carrinho, gente? Não dá. Ah, deixei pra aquele lado que tinha um... Tinha um esquema pra regar, um regador. A vovó tem mais a missão pra nós. E a casa, gente? Não olhei a casa. Nossa, tem muita coisa aqui, ó. Quanto lixo, hein? Vovó, fala com nós. Já temos árvores novas do pomar. Eu vi, já está bem parecido com antigamente. É lindo. Teve problema em achar árvores de arbusto. Deram uma olhada no vale e com certeza vai encontrar mais lugares assim com outras árvores frutíferas. Beleza. E a casa? Segura a F pra entrar. Veja que está se preparando para dormir. Coloque isso aqui antes de deitar. Aqui, ó. Os avós não são mais tão jovens, mas ainda trabalham na fazenda. Todas as manhãs eles terão várias coisas para você, que coletaram durante o dia anterior. A quantidade e o tipo dependem do que você coletou nas últimas 24 horas. Para coletar os materiais, fale com o seu avô. Como e por que dormir? Você pode dormir para descansar ou desacelerar a passagem do tempo, sempre que quiser. Acelerar. Para fazer isso, vá até a casa da fazenda e pressione o botão de ação na porta. Foi o que eu fiz. Você também pode dormir em uma barraca. Lembre-se que enquanto estiver dormindo, o tempo também passa. E, por exemplo, os animais ficam com fome. Entendi. Então, e eu alimento eles com o quê? Ah, tá aqui com fome, ó. Onde será que eu boto comida deles, gente? Aí, ó. Galinha ficou felizona, fazer um carinho. Ah, você como é que seguindo a gente, ó. Você também. Tudo me seguindo. Vamos ver como é que a gente bota comida aqui, ó. Pegar. 3 no galinheiro. Como eu alimento vocês, galinhas? Não tenho nem ideia como eu alimento as galinhas. Não tem um coxo? É um coxo, né, gente? Provavelmente. Aqui tem feno, ó. Pegar o feno. Será que as galinhas comem feno? Ah, talvez eu alimento elas com mato. Deixa eu ver. Contar sementes, pegar. Deixa eu... O que que a galinha vai comer? Feno? Vamos ver se ela come feno. Colocar, girar. Ah, dá pra gente empilhar agora aqui, ó. Vamos empilhar aqui. Ver se fica bonitinho. Ah, que legal, gente. Aí fica bem mais retinho, ó. Pra que serve? Não sei, mas eu vou empilhar aqui. A parede de feno. Beleza. Fica bem bonitinho. Aí, se eu precisar subir na parede, eu consigo subir. Então, não achei onde alimentar elas. Tem que ter um coxinho aqui. Não tem. Missões. Nenhuma missão ativa. Ó, galinhas, desculpa, vocês vão morrer porque eu... pegar as madeiras no chão. Tem um menu de construção, gente? Categoria, ampliar, reduzir, registros, conquistas, roupas. Acho que eu tenho que arrumar alguma coisa pra construir, vamos ver. Vamos ver aqui o que eu tinha pra cá. Ah, aqui, né? O que que era isso? Ei, vovó, tá cozinhando aí? Plantar sementes. Como você está? Tá tudo bem, beleza. Não, não tem nenhuma missão aqui. Não tem nada pra gente tá fazendo. A gente vai ter que arranjar comida. Ah, cadê aquela parte que eu tinha visto com o moinho? Ah, que negócio, ó. Tem um bagulho aqui na frente, deixa eu ir lá. Ó, de serrar. Para esse lado de cá. Vem cá, gato. Vem cá. Vem, gatinho, vem. Aqui. Aí, ó. Fui pra consertar e levantar a brinquedo. Ah, entendi, ó. Eu tenho que levar ele até aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Vem cá. Aí, pula aqui, ó. Aqui, ó, gato. Aqui, ó. Vem cá. Aqui, meu. Vem, gato. Pula aqui. Aqui, ó. Aqui, ô, bicho louco. Aê! Ah, tá. Entendi. Vai ter que vir aqui. Pula aqui no outro. Vem. Beleza, agora vem aqui no outro. Olha, vou domar, gente, vou domar o gato. Pula aí. Boa. Pula aqui, gatinho. Beleza, cadê o outro? Tá pra cá. Vai, tá domado.
Aí, vem aqui, ó. Vai cá agora. Aí. E agora aqui. Ah, tá enchendo a barrinha dele, gente. Tá vendo, ó? Tem a barrinha embaixo dele ali, ó. Beleza. Eu tô treinando o gato. Vem cá. Beleza. Vamos lá, gatinho. Vem pra cá, que tua barrinha tá enchendo. Aqui, vem, vem. Ih, aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Vem, vem. Pula, pula, meu. Não, não. Vem cá, vem cá. Pula. Ai, ai. Aqui, vem, vem. Ai, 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 gente. Não, gato. Deixa eu ser burro. Aí, boa. Agora aqui. Aí. Aí, tá quase verde, gente. Tá quase verde. Cadê, cadê? Aqui, gato. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Pula, pula. Agora aqui na cerca. Vem cá, gatinho. Vem cá, vem cá, vem cá. Pula. Aí, boa. Vem cá agora. Aí. Vem, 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 vem. Faltando uma, gente. A gente vai domar ele. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, ó. Não deu ainda. Ah, tá verde o bagulho. Pra mim já que já tinha dado. Última vez, gato. Depois disso eu vou largar o brinquedo aí. Beleza. Ah, aqui em cima. Vem, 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 vem. Olha aqui, vem, vem. Aí. Ah, essa ali, ó. Tá brilhando até com estrelinha. Não, tá não. Ah, meu Deus. Vem cá, gato. Vem, vem cá, vem cá. Ah, o brinquedo bugou ali, ó. Ah, meu Deus. Olha o brinquedo bugando, gente. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Boa. Quem achou que não ia? Foi. Eu vou acabar a estamina, ó. Aqui, ó, vem. Não, fechou, deu. E agora? Aí ficou, é. Ficou verde o bagulho dele aí. Se ele é meu, não. O gato subiu de nível. Ah, olha aí. Beleza. Conquista liberada. Amigo dos animais. Gatinho, gente. Gato laranja. Beleza, gato. Fica por aí que as minhas galinhas estão morrendo. Eu não vou saber como alimentar. Ai, ah, aqui, aqui tem mais alguma coisa pra arrumar, pelo jeito. Vamos lá. O que é que tem aqui? Ah, ele tá me seguindo agora. O que é isso? Criar. Ah, aqui, ó. Confete, corda, curativo. É com ervas daninhas. E lã. A calça jeans com lã também. Confete, trevo, cordinha. É, lã nós não tem. Dá pra fazer o galinheiro, ó. Porém, a gente não... Aqui, ó, Matinho, sai. Parece ter algumas coisas, ó. Baú, tem baú. Tem nada no baú. Dá pra pegar, gente, mas não... Olha, ó. Ah, ele pega quase tudo, ó, pra empilhar. Vou pegar todas as caixas, mangueira. 30 metros de mangueira do jardim, ó. Ele se organiza... Nossa, pega tudo, na verdade. Mochila do moleque é grande. É... Ah, ó, máquina de petiscos para animais. Vou encher. Encher com o quê? Peixe? Hã? Lesma? Que tipo de animal é esse? Credo, gente. Achei que as galinhas comer agora no mundo, não. Armazenamento. Ah, aqui, ó. Tem um tapete dos Estados Unidos. E tem um confete de flores também. A gente tem espaço aqui ainda. Vou carregar essa merenda tudo. O que é isso? Um ancinho. Vai pegar um ancinho? Vamos ver, chega. Não dá. Ancinho é só psicológico. E você? Você também não dá. Então ele faz petisco, mas precisa daquelas coisas. Tem um ovo aí pra nós? Ah, a galinha comeu, acho. Não sei o que ela comeu, mas a galinha comeu. Ó, o vovô. Ô, vovô. O que, que você pegou aí? Pedra estranha. Estranho vale com um X pintado nela. Mais uma vez quando saí para uma das minhas caminhadas no vale, me deparei com um pedregulho assim. Parece que tem mais delas. De enterrá-la com uma pá. Beleza. E as galinhas estão com fome, hein? Tendo um cachorro. Vamos lá. Ajude na fazenda. O que, que vocês pegaram? Ah, eles te dão itens baseados no que você coletou um dia antes. O gatinho, eu já sou amigo do gatinho. Um baú, ó, tem um monte de coisa espalhada aí, gente.
Que bagunça vocês fizeram aí, pelo amor de Deus. Mais sujeira aqui, ó. E corda, corda é bom. Lata não vindo utilidade. Madeirinha, ó. Mais uma pá? Aí, ó. Achei que era pá, era difícil, tem duas já. Limpar isso aqui vai ficar bonito. Aí, ó. Ah, eu tenho sementes, pera aí. O que é isso aqui? Um balde. Ah, aqui, ó. Aí, agora sim a gente tem. Vamos consertar o bagulho. Beleza, agora acho eu que a gente consegue usar o regador. Tô quase enchendo meus itens. Ah, madeira também vou tirar daqui. O balde. Um balde essencial para ordenhar uma vaca. Lata de leite, um jeito mais eficiente de armazenar essa bebida. Ah, garrafa vazia. Lata. Ah, o vendedor, dá pra vender pra ele as latas, interessante. Então deixa eu pegar o regador aqui, ó. Encher. Enchi. Agora nós podemos regar o bagulho aqui, vamos lá. Será que eu sei se eu reguei ou não? Eu não sei se eu reguei isso aqui ou não. Ah, não sei. Nem ideia. E aqui, gente? Aqui tem a plantação também. Vou pegar tudo. Deixa eu tirar isso aqui. Coletar esses bagulho. Não. Ah, aqui dá pra tirar assim. Essa árvore não era pra estar aqui, não. Beleza. Berinjelas. Frutinhas. Cenouritas. Ah, então a gente arrumou isso aqui. Peguei um regador. Ah, ali em cima outro negócio. Quero arrumar também. Senta aí, coroa. Rolo de não sei o que, jornal, cadeira, corda, semente. Ah, eu posso plantar sementes, na verdade. O que é isso aqui? Faltando motor elétrico. Ah, o que? Motor elétrico? Aí você forçou a amizade comigo. Caixa, vou vender todas essas coisas, eu acho, na moral. Tem uma entradinha da casa. Tem muita coisa aqui. Aí, ó. É um chãozinho, ó. Mais uma pau, vai vender. A sujeira, meu. Vocês são muito porcão, gente. O gato tá lá me seguindo. Deixa no mercador ver o doguinho, gente. O caramelo tá me esperando. Caramelo. Ah, qual é que é a missão, gente? Acho que é pra lá. Esse mercador tá aqui. Aham. É o amarelinho lá. Em direção ao mercador. Colhendo tudo que eu acho na frente. Na verdade, limpando o cenário. Joguei bem gostosinho, gente. Bem tranquilo de jogar. Você obteve uma lata. Isso é um rastreio. Ah, tô cansado. Deixa eu comer uma maçã. Mais uma, só posso... Ah, plantar... Ah, é semente, gente. Ah, então eu não tenho um canteiro. Então, estranhamente... Deixa eu ver se eu tenho maçã aqui. Aqui, ó. Vamos lá, agora vamos. Aí. Tô chegando! Quero meu doguinho, caramelo! A vaca? Que isso? Consumir, segure para acariciar. Tamanho do boizão... Man! Amigo de quatro patas, bom dia. Fala, amigão. Ganhei uma jaqueta verde, ó. O vovô disse que você estava envolvido no resgate de cachorros de rua e que eu posso levar um pra casa. Sou eu que tenho um novo ajudante na fazenda. Uhum. Claro que sim. O boneco fica assim, a gente fica assim. Temos galinhas na fazenda até agora, saindo tudo bem com elas. Galinhas, é? Uhum. Beleza. Ah, dá pra escolher o tipo de cachorro, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui tem cara de caramelo, né, amor? É um Akita, um Shiba Inu. Tem várias raças, ó. Chau Chau, grande boiadeiro. Bernese, São Bernardo, Terra Nova. É um desses dois. Então, acho que se dá... Esse daqui parece ser mais. Vai esse aqui, ó. Escolha o cachorro. Shiba Inu? Sim. Nome dele, gente? Caramelo. Beleza.
Não, não é para espaço, não. Ok. E aí? Ó o caramelo, gente! Para aí, meu! Vai ter que dar comida também? Acho que não, né? Vai se alimentar da natureza. E o negócio de gato? O negócio de gato é pra gato, né? Ele vem também, é pra gato, mas acho que ele... Ah, não. É só o bicho que pula. Ah, isso é pra exercitar, entendi. A gente tá exercitando o gato, por isso que ele tá felizão. Ô, meu, eu preciso de... Nossa, é R$1.000 o bagulho. Caraca. Eu quero vender lata pra ti, ó. Vende tudo aí, ó. Tem 7 pila. Ah, a mangueira de jardim tá... Eu vou guardar ela, vai que eu preciso. Pai, eu tenho duas, eu quero vender uma. Meu, custa 1.500 item. Pô, aí você me quebra, hein, senhor. Lata de leite aí, pega aí o quê? 8? É, deixa... Deixa duas comigo. Eu tenho 210 pila. O jornal pra pegar tudo, é jornal velho. Jarro de leite vazio, groséia. Feno, vou guardar por enquanto o feno. A caixa de madeira. Vale bastantinho. Vender caixa de madeira, caixa normal. Olha, se isso aqui for útil pra alguma coisa. Barril. Banco de madeira. Decoração, né? Não vejo utilidade ainda. São as coisas mais caras. Ah, não. Nossa, tem o curativo. Valeu pra caramba. Também, preço que ele cobra. Beleza, acho que por enquanto tá bom isso aí. Laço azul. Jota, estamos sem missão. Nenhuma missão ativa. Para voltar pra lá. Vem, caramelo, me segue. Eu não tenho o brinquedo do caramelo. Tristeza. Vamos ver se eu consigo botar com as sementinhas agora. Cenourita, cadê a sementinha? Eu tinha uma sementinha, eu seguro aí pra organizar. Obrigado, jogo. Jarro de leite eu não quero, não. A água vazia. Eu tinha visto a semente, groselha. Cresce em árvores. Bandeirizinho que eu não tô usando. Pimentão vermelho. Ah, entendi. Se você colhe, você pode plantar. Pega 2, 3 em cada e planta de novo. Não precisa ser a semente em si. Tá, aqui eu arrumei o poço e falta o motor elétrico. Como é que eu vou prender? Ó? Acho que aqui é a plantação. Vamos ver? Eu consigo plantar aqui, ó. Aham, consigo, ó. Olha que legal. Plantado. Retinho. Plantei. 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 Ah, pelo jeito tem algum tipo de snap ali. Tem algum tipo de snap, sim. Framboesa. Framboesa não... Tomate. Tomate tá pra plantar, né? Deixa eu ver. É. Ó, ele tem um snap, tá, gente? Ó, ele... Ele vai encaixando aqui. Eu misturei aqui o jardim, né, gente? Eu não devia ter feito isso. Eu fico nervoso, mas tudo bem. Ó. Pelo menos tem um snap aqui. Das frutinhas. A mesma coisa pra cenoura. E eu acho que é isso. Deixa eu plantar a cenourinha, então. Gato! Vamos lá. Agora eu não sei se eu preciso regar ou não. Não entendi muito bem, ó. Acabou, acho, não. Acabou a estamina. Aqui dá pra arrumar a cerca, gente. Ó, se chegar aqui, você consegue arrumar. Deixa eu ver. Fica bonitinho, ó. Olha. Gato aí, ó. Opa, e aí, ó. Peguei o cachorro lá, ó. É porque ele não conhece você direito. Tá fazendo essa cheia de sons e cheiros novos. Pega essa vareta e mostra para seu cachorro. Beleza. Brincar e jogar aumenta o nível de treinamento do seu cachorro. Pega a vareta na sua mão para o cachorro vir até você. Segure e solte para jogar a vareta. Depois espere o cachorro pegá-la. Um ícone com nível de treinamento aparece em cima da cabeça do cachorro. No segundo nível, o cachorro aprenderá a rastrear. No terceiro, ajudará a pastorear animais. Que legal, gente. Joga cheio das malandragens. Cadê a vareta que eu vou jogar pro bicho aí? Fica uma vareta normal? Pode ser que seja, né? Não tem nenhuma vareta diferenciada aqui. Deixa eu ver. Ó. Vai, caramelo! Pega, caramelo! Ah, ele busca a mesma varetinha, né, de lá. Ê, tongo velho, que nem o caramelo mesmo. Aí, pegou, ó. Boa! Acariciar, ó. Aqui, ó. Vai, pega.
Na cabeça dele. Ele ficou aqui, eu acho. Ah, ele jogou no chão, entendi. Ele tá farejando. Aí, show de bola. Agora vai lá, pega lá, caramelo. O gato eu já treinei, ó. O gato já tá top das galáxias. Não sei o que, que ele faz, mas tá lá. Ele tá farejando a vareta. Isso, parabéns, parabéns. Beleza. Vamos jogar de novo? Vai lá, pega lá. Vamos, traz aqui. Tcharará. Ficar mais perto, né? Eu não sei o que, que é o do nível 2. Ah, é quando encher, ó. É que nem o gato lá. O gato tá nível 2. Não sei o que ele faz, mas ele tá. Treinamento concluído, ó. Pega lá mais uma, vai, vai. Concluímos, agora ele pode farejar. E aí, me dá aí? E deu, ó. O gato tá olhando lá também, ó. Vai. Busca, busca. Vai, caramelo! O caramelo entra aqui, gente. Ali a varetinha. Ah, demora pra achar tongo, velho. Aí, ó. Beleza. Acho que essa missão tá completa. Missão accomplished. Aqui eu fiz a plantação. E aí, vovó? Já deu. Você tinha razão, o cachorro parou de fugir de mim. Perfeito. O jogo conseguia farejar uma torta de maçã no cipo do vizinho. Nossa. Você também pode achar bichinhos ou objetos perdidos com a ajuda dele. Há um tempo atrás, a vaca querida da vovó, a Cornélia, sumiu da fazenda. Este sino é a única coisa que sobrou dela na fazenda. Ah, pegue alguns petiscos especiais e dê para o seu cachorro, para incentivar ela a encontrá-la. Depois mostre o sino para ele seguir o rastro e achar a pobre Cornélia. Um cachorro treinado nível 3 pode levar você até vários objetos. Para despertar interesse seu cachorro em rastrear, dê a ele um petisco para cachorro. Quando um ponto de interrogação aparecer em cima da cabeça dele, retire o objeto de rastreamento e pressione rastrear. Em seguida, siga o cachorro até o local do alvo do rastreamento. Se você remover o objeto de rastreamento das mãos, o cachorro perderá interesse nele. Ah, tá, entendi. Acho que eu entendi. Vamos ver se eu entendi. Caramelo, legal, dei um petisco pra ti. Cadê? Aqui, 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 aqui. Pega aí, ó. Caçaram. Aí eu tenho que pegar o sino daí, ó. Ó, ele tá tirando o sino. Beleza, vamos lá. Eu acho que isso era o sino, ó. Que legal, gente. Que mecânica da hora. Uma machada aqui no chão. A vovó quer coisa também. Acha a vaca, caramelo. Achar ou não? Achar ou não? Bem bonitinho, gente. Jogo bem gostosinho de jogar. Vamos, vamos, vamos. Tá indo, não sei. Ah, vale, ó. Nossa. Eu tô vendo a vaca, não precisava do cachorro. Vem, caramelo. A vaca é gigante. Tarefa da missão. Traga a Cornélia de volta à fazenda. Ah, o que ela quer? Acariciei ela, ó. Como é que ela volta, gente? Ela quer um jarro, é isso? Ah, não. Eu preciso do jarro pra pegar, eu acho. Deixa eu ver. Ver se eu consigo tirar leite dela. Aí, ó. Mirar bala. Que viagem. Ordenhar a vaquinha, gente. Aí, ó. Tem que apertar os botões aí, gente, ó. Vaca ordenhada em 17 segundos. Será que eu faço pra ela me seguir agora, será? Caramelo passou lotado aqui. Ela vai vir? Ah, ela vai me seguir, ó. Beleza. Interessante demais, gente. Bacaninha. Vai marcar, vai marcar. Muuu. Bicharado, é gato, cachorro, vaca. Tudo me seguindo agora. Vem cá, vem cá, vem. Vamos lá, estamos chegando na fazenda.
Tá vindo aí, ó. Na porta. Ei, aqui, aqui, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Pode ir muito longe, não. Eu consigo dar um feninho pra ela? Acho que não. Tá me seguindo. Vem, vem cá, vem cá. Estamos chegando na fazenda. Não sei até onde eu tenho que levar ela, na verdade. Ela vai passar aqui. Vem, vaquinha. Vamos ver se você passa aqui. Aí! Parabéns! Encontre a Cornélia. Tá de volta, vaca! Cadê aqui, ó? O que, que você tem pra ensinar aí, ó? Vovó, as galinhas têm um lar de novo. Que ótimo. Agora você pode colocar poleiros no galinheiro e coletar os ovos todos os dias. Basta um pouco de feno, tábuas e uma visitinha à oficina. Beleza. A oficina era onde, gente? Era aqui do lado, eu acho, né? No celeiro. Aqui. Acho que a oficina é aquilo ali. Eu acho. Parar três poleiros aí, ó. E peguei o bagulho, mas é um animal. Mas é bem burro. Não era pra pegar, não. Cadê o... Cadê a oficina? Aqui, ó. Oficina. Vou botar aqui, então, do ladinho. Coloquei. Criar. Poleiro! Poleiro de galinhas. Eu quero três. Vamos lá, criar. Faltando tábua, ó. Esse que tábua eu pude pegar atrás. E aí, vovó? A vaca tá de volta. Consertaram o cercado pra lançar nessas longas caminhadas de novo. Ah, cercas e porteiras na oficina na frente do celeiro. Aí, construa um curral cercado com cercas e porteiras. Dentro do curral, coloca uma placa com o nome do animal. É possível colocar várias placas em um cercado. Você pode combinar diversos tipos de cercas. Legal. Então, pra guardar o bicho lá dentro, a gente coloca a plaquinha com o nome dela e vai ficar guardadinho. Eu tinha visto o esquema de cortar lenha pra cá também. Aqui, eu acho. Serrar. Como é que é? Aí, até a barrinha. Os minigames aqui, ó. Nossa, não anda. Tem o serrar instantaneamente. Tem os brinquedos e tem o serrar. Apertando E, ó. Não sei qual é que é a vantagem, deixa eu ver. Há duas tábuas, vamos ver. Tem um nível aí. Três tábuas. Deixa eu ver. Se tu clicar o E, vai dar só uma, gente. Agora, se você fizer o joguinho aqui... Madeira o suficiente. Tá, beleza. Interessante, ó. Então, se você fizer o joguinho, vai vir mais. Tá shake no chão, eu fazendo lá. Animal mesmo. O que é isso aqui? Tábua, tudo tábua empilhada. Ai, ai, ai. Bom, vou pegar um pouco de madeira, que talvez eu precise um pouco de madeira. Praticamente você mexe em todo o mapa, gente. Tem muita coisa mesmo. Corta a árvore aí. Apesar de uns galhos, a gente tem. Beleza, agora... O poleiro... Ficou virado aqui, mas não tô nem aí, gente. Ficou virado. Aqui. Não. Criar. Poleiro. Um, dois. Nossa, ó, eu fiz muita madeira. Onde é que tá o meu poleiro? Aquilo ali, ó. Deixa eu botar o poleiro. Ó, e tá anoitecendo. Passou o dia. Que inseto estranho. Uma barata isso aí, não é uma barata? Uma barata. Não parece muito estranho, não. Estranho pra você, moleque. É uma baratinha. Parabéns, esse é seu primeiro inseto. Minhoca do Picasso. É o quê? Tem que fazer o esquema da vaquinha. Deixa eu só botar os poleiros pra gente finalizar aqui, gente. Galera, curti pra caramba o jogo. Ele tem essa pegada do Stardew Valley. Com um pouco de Animal Crossing também. Não cheguei na parte, mas depois a gente pode costurar. Eu acho que pode criar móveis. Eu acho que ele é um jogo bem... aqui é o deslugar. Um game bem completo, com bastante coisa. Lembrando que tem pra todos os consoles aí. Tem pra Steam. Deixa eu colocar aqui o galinheiro. Ué, só um? Não fiz três? Poleiro? Ou não é aquele ali o poleiro? Deixa eu ver. Ó, a placa com vaca. Ué, botei um poleiro só. Aqui o inseto, ó.
Ah, vale 1,80 o inseto, ó. Então, agora eu buguei. Não sei se eu não fiz o puleiro. O que é isso aqui? Pena. Que pena legal. De quem será que ela era? É, parece que é isso aqui. Ah, as penas das galinhas, ó. Quem tem pena? Quem tem pena? Vem pra cá. Porteira. Ah, eu fiz porteira, acho que veio de puleiro. Então, né, gente? Vocês viram ali que... Ó, um errinho. Mas é isso, galera. Ó, as galinhas vão vir aqui e vão botar o ovinho. Gente, deixa aquele like. Você que ficou até o final aí. Escreve aí, exclamação Everdream. Exclamação não, hashtag Everdream. Everdream vale, então. Dá uma conferida. Vou deixar o link do game na descrição. Curti bastante. Um jogo bem gostosinho de jogar. Bem bonito, ó. Com bastante coisa pra você estar fazendo. E talvez aí pra quem... que é um jogo diferente aí, joga bastante Stardew Valley, jogos do gênero, vai curtir pra caramba ele. Eu espero que tenham curtido, um grande abraço pra vocês. Valeu, falou!